Olá pessoal, tudo bem? Sabe onde que eu tô? Tô na loja de um dólar. E o que já é um milagre, porque, cara, eu fujo dessa loja que nem o diabo foge da cruz. Porque olha, toda vez que eu venho pra cá, eu venho pra gastar um dólar e gasto 20, 30, porque eu, cara, eu compro muita coisa. E eu falei assim, já que eu tô aqui nessa loja, eu vou mostrar alguns preços de alguns presentes. Eu vim aqui pra comprar um negócio de pasta de dente. Não um tubo de pasta de dente, um negócio de colocar a pasta de dente pra ficar em pé. Porque tá me irritando a pasta de dente de casa, tem que comprar um desse também. Tá me irritando a pasta de dente de casa porque a pasta de dente de casa fica caindo. Então eu vim comprar um aqui. Mas então, eu acabei de achar um negócio pro papel toalha. Então, é o seguinte. Vou mostrar pra vocês. Vocês já viram no canal do Anderson, do Nossa Vida USA, ele faz muitos vídeos nas lojas de um dólar. O canal do Albertinho, ele também faz alguns vídeos no canal, na loja de um dólar. Se vocês assistiram no canal deles, vocês sabem como funciona. Mas se vocês não assistiram ainda, então eu vou explicar pra vocês. Tudo nessa loja é, no máximo, um dólar. Eu falo no máximo porque tem alguns chocolates ali que custam um pouquinho mais. Tipo, 89 centavos, 79 centavos. Olha aqui, tem essas bolachinhas aqui. Essas bolachinhas aqui são muito deliciosas. Você adiciona, tipo, 2 colheres de óleo e 1 colher de água, mistura, coloca no forno por, sei lá, 300, por quantos minutos? Por 8 minutos e fica pronta a bolachinha, um dólar. Faz 12 bolachinhas, então cada bolachinha sai tipo 8 centavos. E aqui tem a mesma bolachinha, só que de chocolate, com um pedacinho de chocolate. Muito deliciosa também. Aqui tem algumas compotas, né? Não sei se vocês aí no Brasil costumam comer compotas, mas tem o tipo, acho que é o pepino em compota, né? Que é o pickles em compota. Tem o cereja em compota, tem a pimenta aqui, o jalapeño, também um dólar. No Brasil teve uma época, aqui teve uma época também que ficou muito famoso o óleo de coco. Aqui é a pasta de coco, né? Pra cozinhar. Falando que era um pouquinho mais saudável do que o óleo normal. Um dólar. Se você tem preguiça de cortar alho, um dólar. De picar alho. Acho que não precisa ficar falando que é tudo um dólar, né? Porque é tudo um dólar. Uma coisa interessante que eu acho que tem nos Estados Unidos é isso daqui, ó. Avisando que vai fechar. Isso daqui é um negócio muito interessante, porque aqui, lá no Brasil, eu espremia limão na comida, espremia limão pra fazer suco, aqui vem tudo na garrafinha, já espremido já. Americano, quando fala que americano é vagabundo, americano é vagabundo de verdade. Aqui, ó, ketchup, o Hunt's, um dólar. Tem quantos? 680 gramas. O ketchup, ketchup, ketchup. Aqui desse lado aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tem os cereais. Não sei se vocês já viram essas caixinhas de cereal. É, eu compro muito disso daqui pra minha filha. Vem 5, então sai 20 centavos cada uma. E eu compro pra ela levar na escola. Porque aqui na escola, as professoras... Minha filha tem 6 anos, ela tá na primeira série. As professoras pedem pra eles levarem esses lanchinhos pra eles comerem na sala enquanto eles estão fazendo lição. Então, depois do almoço, acho que às 2 da tarde, eles podem comer um lanchinho enquanto fazem lição. Um negócio interessante, que eu não lembro, quando eu era criança, se eu podia comer na sala de aula ou não. Mas é, aqui eles comem também, ela leva uma garrafa térmica de água pra ela poder beber água. Ela não precisa sair da sala pra tomar água. Aqui tem o Tossum Swirls, quer dizer, é a versão dólar do Tossum Swirls, né? A versão barata, a versão shilling, né? É um negócio gostoso, ele é um recheio, é como se fosse uma bolacha recheada, só que é fechado, então é um pacotinho, né? A bolacha, um pacotinho, e daí você, é como se fosse um pastel doce. Daí você coloca na tostadeira e derrete tudo dentro, fica muito gostoso. Aqui ó, cereal, se você gosta de cereal, esse daqui é o Fruity Pebbles, é a versão Dolly do Fruity Pebbles. Também um dólar, aquela caixa inteira. Aqui tem o pudim, né, tipo um Danone, vem 4 por 1 dólar, sai 20 centavos cada um. Aqui tem uma goiabada. Sério, meu? É a primeira vez que eu vejo goiabada aqui. É, goiabada. Um dólar. Cara, eu quero levar. Mas se eu levar, eu vou comer, então melhor não. Aqui, ó, leite condensado. Leite condensado, um dólar. E tudo aqui é um dólar. Eu vou ficar falando um dólar, um dólar, um dólar, um dólar. Tudo aqui é um dólar. Olha aqui. Quer dizer, esse daqui eu não sei se é bom, né? Não é gostoso. Quer dizer, muita coisa que também não é aquelas coisas. Mas olha isso daqui. Agora, eu já vou falar aqui que eu já comi o melhor nhoque do mundo, que é o meu primo, a Luane, que faz.
Só que quem não tem cão caça como gato, né? Então, nhoque empacotado vem quanto? Vem 500 gramas, meio quilo, 1 dólar. O que que é? É feito do quê? Nhoque do quê? Vamos ver o que que é feito aqui. De batata. De batata. E farinha. Batata e farinha. Daí como que prepara? Sei lá como que prepara, mas é 1 dólar. Ah, o que mais que tem aqui? Vamos ver. Macarrão, massa de pizza, batata escalopada, não sei como fala em português. Ah, aqui tem alguns molhos, né? Aqui tem alguns enlatados, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Alguns enlatados aqui, por 1 dólar. Feijão. Teve uma época que tava caro feijão no Brasil, né? Aqui, esse daqui tá quanto? Quer dizer, tá 1 dólar, tá quanto? Tá 1 dólar, tá na loja de 1 dólar, caramba. Mas quanto que vem? Vem 681 gramas por 1 dólar. É o feijão pinto. Aqui nos Estados Unidos esse feijão se chama feijão pinto, é o feijão pintado. E é muito engraçado, porque quando você fala isso no Brasil, o pessoal tira sarro, né? Ah, feijão pinto. Ah. Aqui desse lado aqui, ó, tem os salgadinhos. Olha aqui, esse daqui. É tipo batata da onda. É a versão dolly da batata da onda. E é 1 dólar também. Como tudo aqui, né? Como eu já falei, tudo aqui é 1 dólar. Nossa, deu uma virada, uma reviravolta o negócio aqui. E aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tem esse salgadinho. Esse salgadinho, deixa eu explicar a sensação que é quando você come salgadinho. Imagina você dando um beijo de língua no capeta. É a sensação que você tem. Quando tá escrito fuego aqui, é porque queima, mas queima, queima até a borda do. De lá. Cara. Enquanto você está comendo, a sua língua vai, parece que vai ficando em carne viva, mas você não consegue parar de comer. E é um ciclo vicioso. Começa a queimar, você quer comer mais, começa a queimar, você quer comer mais. Nem compro mais. E tem esse aqui que parece que é pior, que é o explosão. Que esse aqui eu nunca comi. Eu comi aquele outro lá, o fuego, que tem o sabor de limão. Esse aqui eu nem tento. Olha aqui a batata Lay's. 1 dólar também. O que mais que tem de bom? Tem a pipoca. Não sei se vocês conseguem ver. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. A pipoca. Saquinho de pipoca. Aqui, caiu ali. 1 dólar, o que mais? Tudo aqui é 1 dólar. Então, aqui é prato. Se você chegou nos Estados Unidos agora, não tem nada da. Não tem nada. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Vira. Tá virando. Aqui embaixo tem os pratos, ó. Eu preciso comprar alguns também, mas não aqui. Ah, tem taça aqui do outro lado. Copos. Então, tipo, você chegar. Cara, se você. A primeira coisa que eu aconselho quando você vier para os Estados Unidos é achar uma loja de 1 dólar. Porque daí você vai conseguir montar sua casa com 100 dólares. De boa. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por passar esse tempo comigo. Aqui do lado, aqui atrás, não sei se dá para vocês verem. Deixa eu mostrar aqui, fazer uma tomada aberta. Aqui atrás tem as coisas, dá para ver aqui? Aqui, ó. Tem as coisas de Natal já, porque já tá chegando. O Natal tá em novembro. Então tem as coisas de Natal. E eu tenho que vir aqui pra comprar alguns cartões, alguma coisa. Porque aqui tem tipo 18, 20 cartões por 1 dólar. E onde que eu deixei? Eu tinha outra coisa na mão e eu deixei aqui em algum lugar. Deixa eu ver onde que tá. Mas é isso aí, galera. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa seu joinha, curta, comente, compartilhe. Quando você compartilha esse vídeo, você ajuda, não só me ajuda, mas ajuda vocês mesmos que estão assistindo, porque quanto mais pessoas entrarem no canal, mais ideias eu vou ter, mais vídeos vão sair. Muito obrigado, até mais. Tchau.